Bom, aí, Samba Fanáticos, estamos indo embora para Barcelona. Muito obrigado por tudo. Toda a organização, Helena, Marcelo Val, meu compadre Eli aí, meu irmão, valeu? Obrigado, Moscou! Show de Beijo bola! Beijo todo mundo! E ó, fiquem com Deus e muito samba sempre. Ó que bonita a neve, tô apaixonado pela neve. E o nosso amigo aqui, esse aqui é meu parceiro, gente. Esse é o nosso fiel escudeiro, o nosso segurança. Segurança aqui, presente. É, valeu, meu brother. Aí, Clãozinho, tchau. Vambora. Valeu. E agora aqui, vamos gravar a gente aqui, ó. Pô, vem cá. Vem cá, meu rei. Ih, não é foto não, é a câmera. Valeu, galera. Caralho, vambora. Pô, que